Senhor, esse aqui é o caixa rápido. Eu sei, eu tô com pressa mesmo. Não, senhor, é que nesse caixa só passa até 15 volumes e você tá com o carrinho cheio. Ora, então é só você pegar o controle e aumentar o volume, caramba. Não é assim que funciona, moço. Qual é, mano? Não tem ninguém na fila, deixa eu passar aqui rapidinho. Já que esse é o caixa rápido, é só você passar com rapidez. Esse maluco tá achando que eu sou o Flash? Moça, como eu já te disse, esse caixa é para pessoas que vão passar no máximo até 15 volumes. Você tá ligado que o tempo que a gente tá discutindo aqui dá pra você passar minha compra inteira, né? Esse cara não percebeu ainda que eu não quero trabalhar? Sim, senhor, mas eu sinto muito, você vai ter que se dirigir a outro caixa, são as normas. Mas as filas dos outros caixas estão enormes. Só lamento. Vai ter que pagar por isso, senhor.